Fiquei muito feliz de receber esse espetáculo, primeiro pela qualidade do tema, né? A qualidade do grupo, pela atualidade do tema. As crianças curtiram, se concentraram, nós já vínhamos fazendo um trabalho sobre bullying. E eu quero parabenizar essa iniciativa da Secretaria de Educação. O grupo de teatro deu um show, um espaço aberto, se superaram. Os alunos também acompanhavam com muita atenção, participação intensa dos professores. Participamos da redação premiada, as crianças ficaram felizes de receber a camiseta, os professores também. E eu posso dizer que esse espetáculo precisa ganhar outros espaços, assim como esse debate, essa discussão precisa ganhar outros espaços sociais também. Estou muito feliz de ter encerrado essa semana com esse espetáculo. Muito obrigada.